dia, Margarida. Esse aqui é seu fundo musical? É. É? Tudo bom? Tudo jóia, você? Tudo bom, beleza? Beleza, jóia. Graças a Deus. E aí, vamos ver nossas plantas aí? Eu tava lá agora há pouco, eu vi que ia arrumar o gás ali. E aí, Margarida, eu fiquei sabendo que pediram o terreno, né, que você planta aqui perto de casa. Pediram, eu tô tirando. Você tá tirando ainda? Tirando devagarzinho, não, tem que arrumar um lugar pra colocar, né? Mas, eu tô colocando. Mas aí você tá colocando pro lado de cá, que aqui eu é seu, né? Aqui, aí as batatas eu tô colocando lá. Caramba. O, nossa. Meu é só desse morão pra cá, ó. Ah, o seu é desse morão pra cá? É, aí eu tô plantando. E o de lá, pra quem que é? Não, esse daqui é da chácara lá, né? Ah, é da outra chácara? É. Ah, eu pensei que ali era seu também. Aí eu tava pensando comigo, já que tá tudo esbugado aqui, não deve ser que não vai fazer nada, eu vou plantar batata ali por enquanto, né? Ah, então você plantou por conta sua. É, por conta minha mesmo. Mas você nem falou com o proprietário? Não, eu tomava conta daqui, né? Ah. Aí agora eu não tomo conta mais, mas... Só que aí já tem umas plantas aqui, aí tem ano. Esse milho foi você que plantou? Eu plantei. Nossa, mas as coisas estão nascendo. Algum lugar nasce meio bonito, né? Então, aqui ele não nasceu. Não... Ele nasceu, só que a senhora cura arrancou. Ai, ai, ai. Aí o que salvou. O que salvou saiu. Saiu. Isso aqui é o milho crioulo. Ah, é milho crioulo? É. Então tem que tirar a semente mesmo. Então... Nossa, agora que eu lembrei, mandaram semente de milho de pipoca vermelho pra você. Então, esse eu plantei lá em cima, lá. Não, mas eu não dei pra você ainda. Ah, não deu, né? Ah, não tem... Eu dei um outro. Então, aí eu plantei lá em cima. Só que tá granando e a baitaca... Já tá comendo. Eita, lixo. Tá comendo tudo. Mas você tá... Ô, Margarida, vamos deixar claro pras pessoas, né? Porque algumas pessoas ficaram meio aflitas. Falou, onde que a Margarida vai plantar agora, né? Coitada dela. Mas você tem, né? Você tem esse pedacinho aqui. Esse pedacinho aqui é a horta lá de cima. E onde você plantava com o seu Tarcísio ainda tem, né? Aquela lá ainda tem. Ah, tá bom. Beleza. Menos mal, né? Só que aquela uma lá é aquele negócio que eu já tô ciente, porque o rapaz que deu, ele deu por um ano. Eu acho que já vai fazer acho que uns 4 anos já, né? Então qualquer hora ele pode pedir, então, né? Só que aquela uma lá eu já sei que uma hora ou outra, só que ele falou que se ele fosse construir, né? Aham. Uhum. Aí se ele chegar e falar pra mim, nós já passou do que ele falou, né? É, então já, você já tá no lucro. É, que aquela uma lá já... Tá certo. Então, hoje eu vim buscar aqui com você umas mudas, porque eu tô naquela minha casa nova, que é um deserto. Eu tô querendo botar umas plantas lá, vamos ver o que que você tem aí pra... Vamos ver o que tem lá. Você já preparou alguma coisa para mim, Margarida? Então, eu preparei. Assim, uma... não, que tá no vaso já ou que tá no plástico já? É, eu coloquei ali, o senhor vê ali o que o senhor vai precisar. Tá bom, tá bom. Aqui, isso aqui é tudo já que eu tirei de lá e tô plantando aqui, ó. Isso aí é erva cidreira, né? É. O piracá. Tem piracá também. Já tá plantando tudo, né? É, tá... Lá é berinjela, eu plantei lá. Eu tô vendo tem um pé meio caído ali embaixo. Esse aqui é o giló. Será que eles aguentam? Ah, vai aguentar. Vai. Eu ainda vou filmar ele cheinho de giló. Legal. Se Deus quiser. Então, você vai filmar, né, gente? Quem não sabe, a Margarida está com um canal novo. Como é que chama o seu canal mesmo, Margarida? É Margarida e sua horta. E sua horta, é. Margarida. Depois a gente bota o link aqui para as pessoas irem lá no canal. Então, aí aqui tem as mudinhas. Aí tem as mudas, né? Gente, olha. Ai, dá uma dó de ver isso aqui assim, né? Tudo largado, né? Ai, ai, ai. Bom, mas é isso aí. Esse aqui é o limão. É o limão que eu pedi. Eu plantei a muda grande, mas aí ela não pegou, pegou a pequenininha. Pegou a pequena. E tem tá bom. Também isso aqui também, ó. Isso aí é. O que, que é? Um cítrico? Eu acho que é o limão também. Você acha que é limão? Vamos ver pelo cheiro. É limão, é limão. É limão, sim. Isso aqui também? Não, esse aqui é. Esse aí tá no chão. Esse aí que tá no chão, é. Tá no chão. Aí tem o. Tem lambari, tem o. Tem ora pronobre. E esse aqui é. Esse aqui é. É outro ora pronobre? É outro. Então, mas eu quero ora pro nobre, sim, que a minha tá muito feia. Esse tem tomate, é balzinho, tomate de. Tomate de árvore. A Bertalha, que eu achei a mudinha. Ah, você achou a Bertalha? A minha Bertalha, coitada dela lá, viu? Tem mais Bertalha ou não? Ó, lá em cima tá cheio de muda. É? Aqui também se der uma procurada, acho que deve ter uma muda. Então, também. Eu quero. Ah, tem azedinha também, aí. Você pode tirar uma muda, né? Então tá, ô Margarida, eu quero mais Bertalha. Eu quero a. Como chama azedinha? Que mais que tipo? Ah, erva também. Doce. Você consegue tirar uma erva doce pra mim? Deixa eu pegar a enxada lá pra tirar com terra. Que mais que tem? Não tá tendo nada mais, seu Chico aí.
Tá tendo sim, é você que tá desolado. Aqui tem espinafre. Mas vai nascer espinafre aqui, seu Chico? Vai nascer pra caramba, né? Então, eu trouxe um saco, ô Margarida, e aí a gente vai jogando as mudas lá dentro. Eu tô enrolando um pouco pra tirar. Você tá com dó? Dá dó, né? O pepino. Lá na horta de cima, eu planto, ele dá um pepininho, já morre o pé. E aqui tá dando bonito. Por que você acha que lá em cima, que a terra é vermelha, parece que é mais seca até que aqui, né? Eu também não sei, nem abóbora nesse ano não tá indo. Nem abóbora, nem pepino não dá lá. E devia dar, né? Porque então, ano passado deu, o senhor lembra que tinha que deu? Tinha muito, né? Vocês me deram até pepino. Agora esse ano, eu não sei. Três vezes pepino lá, ele dá dois, três, quatro pepininhos. Da primeira vez só já seca o pé. Aí estranho. Esse aqui já deu, acho que uns três, aquele lá deu um. Será que, então, assim, algum bicho que ficou na terra, né? Tô achando que é, vou ter que adubar mais um pouco lá. Ô Margarida, vamos ali chegar naquele... Parece que tem um almeirão ali diferente. Esse aqui, ou é serralha, como você chama? Isso aí é serralha. Você chama de serralha isso aqui? A gente conhece por serralha. Então, mas é uma serralha diferente daquela que a gente... Essa aí, eu não sei se é serralha de comer, não. Eu já comi isso aqui, pode comer. Pode? Pode comer, sim. Olha, pra turma comer também lá, viu? É que tem aquela de espinho, então vocês não querem os pezinhos de feijão fava? Olha a fava. Só que não vai dar nada, né? Porque eu tenho que tirar essa. Vai ter que tirar. Esse aqui é esse feijãozinho aqui, ó. Lá em cima não nasceu isso aqui, porque aqui nasceu esse. E aqui nasceu. Aqui. Eu já apanhei um punhado de seco já. Olha, que feijão que é aquele vermelhinho? É o vermelhinho. Que a turma fala azuki, será? Eu não sei, eu conheço por feijão arroz, mas tem outro. Ah, lado. Então é, me falaram feijão arroz desse feijão aí, é o feijão azul que sim, gente. Essa semana que eu fiquei sabendo que tem gente que chama de feijão arroz, é. Então é, eu conheço por feijão arroz. Esse feijão é bom que não dá aqui, gás. Ó. A gente come e não dá gás. Aí eu vou catar pra semente. Esse e aqui. O ovo também, tá, não tô nem cuidando, porque eu vou cuidar pra tirar. É, não dá vontade, olha, né? Olha que tamanho de muda. Então, tá, eu vou falar pra você, então, muda de cor você pode ver pra mim. Se você tiver uns machistes de gringo, você não vai ter muda, né? O machiste tem a semente? Tem semente, eu vou querer também. Aí a gente joga tudo num saco, eu já me viro hoje, já. Ó, um pezinho de quiabo aqui, meu Deus. Ah, que dó. Ai, será que eu tirei ele ficou aqui? Eu tirei dali pra levar e ele ficou perdido aí, tá vendo? Ficou perdido e brotou. É que eu plantei as mudinhas ali, aí eu... Que eu plantei lá pra baixo, já tá bonitinho, você esqueci. Ah, chuchu brotando você tem? Tem que dar uma olhada ali, não. Tá, então eu quero isso. Eu ia lá no carro buscar o saco, mas eu vou perder você trabalhando, que eu sempre parece dúvida, né? Ah, então, eu ia falar pra você, aquela serralha ali, que você perguntou se comia, ela, eu já ouvi falar o nome dela, de serralha de viado. Ah, também já vi falar esse nome também. Então, é. Eu não sei, eu acho que o viado gosta. Aí, quando... Tá vendo, não é tudo mudo, você chega. Não, tá bom. Não, mas chega, Margarida, eu não consigo plantar tudo isso aí, não. Tá, tá. Não, você já me deu um monte, não. Tá bom, tá bom. Chega, chega, que eu não vou conseguir plantar tudo isso. Consegue sim, só chega. Ah, não, sabe qual é o problema lá? Eu não tenho terra, eu tenho que fazer a terra, mas não é igual aqui que tem terra. Lá é terra de subsolo, sabe aquela de terraplanagem? Que vergonha, aí poró tá no mato, mas só vou tirar ele do mato só pra vender. Pô. É, já tira e já vende, né? Margarida, você sabe pra que acontece isso? Pra gente trabalhar o desapego. É. As coisas vai, as coisas vêm e as coisas vai. É, a vida é assim. Ainda mais quando vem assim fácil, né? Aí que vai mais rápido. Ah, quando vem, diz que quando vem fácil, vai fácil, né? E assim, você tá com saúde, você tem outra terra para plantar. Graças a Deus, tô com saúde, sim, seu Chico. Então tem a de lá de cima. Ô Margarida, você sabe que ontem eu comi daquele saquinho de beterraba que você me vendeu uma vez, com um monte de beterrabinha pequenininho. E faz tempo já. E acho não que... perdeu? Não, não perdeu. Então é daqui, será que é o que eu tirei daqui que o senhor comprou? Pô, faz acho que um... Faz quase um mês isso aí. Aqui tem que guardar essas coisas aqui, ó. Vou levar na parte de cima, né?
Ah, aqui não tem coisa mais? Ah não, aqui é canteiro, né? É, aqui é, tem que catar. Você vai ter que fazer uma catada das coisas, tirar. Agora tem que catar a bagunça. Ah, esse cacto aqui. Gente, eu podia levar esse cacto, hein? Se levar, pode levar. Então, mas não sei se vai caber dentro do carro isso aí. Aí tem até aquela, não sei o nome dessa coisa. Isso aí é calanchoe, né? Eu não sei se ela é, mas essa aqui. Ah não, mãe, calanchoe, calanchoe. É, você tentou fazer no, no caule dela, tentei, você tentou colocar. Mas não deu certo, não caiu tudo. É. Você tá caçando chuchu? Tô. Mas eu acho que isso aí que você... Ah não, é porque secou, né? Lá, ó. Tem um ralo. É, você tava tentando enxertar uma planta na outra, né? Mas essa aqui tá brotando. Essa aí deu, é. Então vai levar essa aqui? Vamos ver se eu consigo. Deixa aí que depois eu vou pegar. Eu vamos tirar as mudas separar, depois eu boto tudo no carro. Aqui não tem mais muda, Margarida? O que, que é isso aqui? Aqui é muda de rosa, tá tudo perdido no tá mato. Tá cheio de coisa, isso aqui é aquele fisalis, não é? É. Então. Subiu batata em cima, tá até uma vergonha isso. Esse aí ah, o chuchu. Quietinho. O chuchu, esse aí vai brotar, é. Esse brota. Você nem sabe o lugar que eu tô lá, eu tenho que brigar com formiga. Com as vacas. Ah, esse aqui é aquele que eu devo ser. É? Ai, que legal. Aí. Só que é, vamos deixar ali. Deixa aqui, ó. Aí tem também desse escuro aqui, ó. É, eu gosto mais do escuro. Parece que o escuro é mais saboroso, né? Ele fica mais verdinho, fica meio brancão, né? É, eu acho que é saboroso, né, o escuro. Eu também acho. Ali tem um ali, do escuro ali. Ah, vou pegar. Tá lá na barba. Ixi, não sai, é? Vamos ver se nós conseguimos tirar ele. Eu não tô conseguindo, não. Vai quebrar. Tô com uma mão só. Conseguiu? Ah, esse aí vai brotar bonito. Esse aqui já nasce torto. Aqui eu tenho que parar, seu filho. Cará. Eu plantei tudo junto aqui, ó. Só que esse aqui demora pra dar, né? Isso aqui, o que que é? Isso aqui é alguma coisa, Margarida? Isso aí é... Flor. Cipó de batata. Mas que é? Se pode usar cipó mesmo? Não, é batata doce. Ah, cipó da batata doce? É, sabe aquela batata doce que dá da pequenininha? Uma... Não, não é roxa. Ela é roxinha e por dentro ela é branca. Ah, sei, é, sei. É, tempo da mãe elas falavam que isso aqui era batata de porco. Batata de porco? É. Ah, que legal. Mas é batata doce. Então tá. Vou pegar e plantar ela pra lá depois. Então aqui tem inhame dentro do saco. Ah, isso aí eu levo tudo. Isso aí eu levo. Essas coisas eu levo, porque inhame é um negócio que não precisa cuidar, né? E dá mais ou menos em qualquer terra. Mas eu tinha visto mais coisa aqui, Margarida. Juro por você que eu vi mais coisa aqui. Tem que tomar flor... cuidado com cobra. Cobra? Nossa, na horta lá de cima, lá eu até caí de costas. É? A sorte que a Bruna tava filmando, eu não, o negócio vai ficar feio. Que cobra que era? Jararaca? Aí era uma cobra meio cinzenta, sabe? Meio não sei nem explicar pro senhor. Mas ela era daquelas rapidinhas assim que corre? Essa uma tava brava. Brava? Eu acho que eu bati inchado nela, que aí lá tem dois pés de cano. Ah. E tem um tatu que tá entrando na horta, tá revirando as minhas plantas, lá planta e arranca tudo. É. Aí eu falei, ah, vou limpar na beira da cerca, tá cheio de capim pra mim achar o buraco. Aí eu achei o buraco, o tatu tava entrando, mas resolvi limpar mais pra cima. Aí a sorte que eu tava puxando com a enxada, que eu tenho mania, tudo vai à mão, né? Ixi. Aí quando um pouco eu vi aquele negócio que veio correndo, eu tava assim, sabe, eu acho que pra pular, né? Ah. Aí eu vou sair correndo, que lá não tem jeito de ir pra baixo. Eu acho que é caninana, pode ser caninana. Aí ela é brava, essa cobra. Ela começou a trepar na cerca lá e... É, pra trepar em cerca é caninana. Aí eu vim embora. não fui lá, mano. Mas a gente fica cismado depois, não fica? É. Ó, isso aqui será que é muda? Ah, aqui tem muda de fisalis, Margarida, esse aqui, ó. Tá no vaso. Ah não, rosa eu não quero porque a formiga adora. Ai meu Deus do céu, quebrei. Quebrou, né? Não, mas ela tem aí, ela vem ainda, aqui ó. Ah, tá cheia de brotinho. Ela tá cheia de brotinho aqui embaixo. Eu fui tirar com uma mão só, não presta, esse né? Aqui, não
Ah, tem muda ali de zedinha. Só que também não tem nada. É, nós estamos dando mole pra cobra aqui, hein? Isso aqui é pé de feijão, que é feijão preto. Não, não vai dar nada, não mais. Isso aí tá no vaso, não? Tá no chão. Tá no chão, né? Ah, eu trouxe um monte de saco lá. Aqui, ó. Eu vou lá buscar no carro. Aí a gente põe no saco. Você vai buscar a enxada pra tirar as coisas? A enxada tá aqui na horta já. Ah, é? Eu acho que tá, né? Eu acho que tá já bom de coisa pra eu levar, viu? Não tem mais nada. Oi? Não, assim, mas é que depois pra eu plantar fica mais complicado. O senhor vai arrumando lá de acordo. Se o senhor for querendo a muda, o senhor vai pegando. É. Porque eu vou tirar daqui, mas não vou acabar não, né? Que você vai me plantar dentro da lata. Ah, isso aqui, ó. Isso aqui é aquele que tem cheiro de anis, né? Esse aqui é aquele tarde... Que é? Chama, né? Aquele que dormece bom. Ah, é... Como fala? Eu sei qual que é. Jambu? Jambu? Esse é o jambu? Então, esse aqui foi um senhor que trouxe pra mim. Acho que, não sei se é no Rio do Peixe, é no Cafundó que tá morando. Aí ele tava fazendo uma hortinha lá, mas que é pequeno também, ele trouxe pra mim plantar pra ele. Sei. Ele falou, só você planta pra mim que eu compro. Aí eu trouxe, tava tudo desse tamanho, o bicho tava comendo tudo. Agora tá bonito. Aí eu peguei e coloquei ali, eu tava fazendo aqui. Tava limpando e plantado aí, como eu, daí que tem que entregar aqui, né? Aí eu deixei que mesmo ele veio pra ver como é que tava, pra ele tá no vaso e que eu ainda não achei lugar pra plantar. Eu tenho que arrumar lugar. Você tem que arrumar. Então isso aí não pode ir embora. Isso aqui não pode. Tá certo. Então nós espera. Não tem problema. Ah, o machiste de gringo lá. Nossa, o ano passado deu tanto. Agora esse ano não tô tendo muita sorte com isso aqui não. Mas é porque tá chovendo muito, será? Vai levar isso aqui? Eu vou. Um só tá bom. Mais maduro eu já tiro semente dele. Mais maduro dá. Você não tá tendo pepino agora não, né? Agora não. Ele ia... Tá com semente? Tá muito novo ainda. Tá. Já tá com semente desse tamanho, gente. Deus do céu, ó. Isso aqui é muito bom, viu? Na casa que eu saí, tava dando muito mesmo. Tinha assim uns 20 já. Mas eu também tive que largar pra trás as coisas lá. Eu arrumei a terra na hora que... A vida é assim. A vida é assim, né? Vai certo lugar, vai no outro. Vai no outro, né? Eu acho que o mais importante é Deus dar saúde pra nós, né? Tá podendo andar com a própria perna nossa. Eu também acho, nós que gostamos de mexer na terra, nós tendo saúde pra mexer na terra, já tem a comida e já tem a própria saúde que se renova quando a gente mexe na terra, né? Bom, isso aqui eu vou colocar aqui. Esse um aqui também, eu vou ver se eu planto uma muda pra baixo aqui. Que é isso? É erva de bicho. Ah, essa é erva de bicho, né? Eu peguei mudinha lá no Sebastião Vai, eu plantei aqui, plantei lá, ó. O pessoal pede erva de bicho, não? Às vezes pede pra colocar no sabão. No sabão? É. Mas quem pede? Sempre tem alguém pedindo pra me fazer. Mas então tem mais gente que faz sabão aqui, mas não é de cinza, então? Não, é o sabão de cinza. É encomenda, sabe? Que a pessoa... Ah, entendi. Pra botar no... Pra fazer, tá, pra que isso. Você coloque no sabão, né? Aí eu coloco quando a pessoa pede, sabe? Sei. Diz que é bom pro punhado de... Coisa pra pele, será? Acho que é remédio. Tem duas mulheres que ligou pra mim e pediu pra me fazer. Daí eu fiz só pra elas. Só pra elas, especial, né? Você cobra mais caro quando é assim, Margarida? Não, não valor. Ei, Margarida. Mas não é, ou seja, não dá pra cobrar caro porque o correio é muito caro. O correio fica mais caro que o mais caro o que o produto. Sabão. É verdade, é. E aí é que eu fico pensando comigo. Dá trabalho pra fazer, mas só que se eu for pôr mais caro, coitado das pessoas, vai comprar. Uhum. Às vezes compra um sabão, paga... É, tem lugar que é 50, 60 reais, correio já chegou indo de cento e pouco. Nossa! Aí se eu subir aqui sabão... no Brasil. Se subir o sabão... É porque é remédio, né? A pessoa paga porque é remédio, né? Então, mas só que eu fico pensando comigo, aí a gente vende muito caro, não tem como a pessoa, né? É, não tem como pagar. Aquela erva de Santa Maria, você tem aí? Aquela que é fedida, que botava no ninho da galinha, pra tirar piolho? A erva que dá... Aquela fedida. Você tem alguma coisa dela aí?
Eu preciso levar uma de presente para Alexandrina. Ah, você quer a muda? Não, eu preciso levar um pouco da planta. A muda, não, não precisa da muda, não. Aqui tinha um pé que mais que já secou, mas tem para aqui, ó. Ele secou. Achou? Já, ó. Daqui já secou. Ah, já secou. Mas tem pra lá, tem, seu Chico. Você sabe por quê? Ela tá meio esquisita e eu tô achando que é verme que ela tá. E a Santa Maria é bom, né? Eu vou fazer um remédio pra verme pra ela, com hortelã, com picão, com boldo, com alho. Pra ver se aqui a mulher melhora. Porque ela tá desanimada. Tem que alimar ela, ela é animada. Já ela é animada, né? Ela não pode cair, não. Eu vou lá buscar os sacos então, Margarida? Pra gente. Aí eu vou ver se eu acho a erva Santa Maria. Então. Tá bom. Não dá pra botar o carro aqui, né? Vai atrapalhar o trânsito, não atrapalha? Não dá pra ter um carro, não. Dá sim. Dá? E você põe dentro de uma caixinha, não é tão. Eu tenho caixinha lá. Eu tenho dentro do carro. Mas é mais fácil. Ah, eu estaciono ali, ó. Bem na curva. Aqui dá pra, aqui a dá curva pra acho que dá, é. Eu encosto bem ali. Legal. Então vou buscar lá, Margarida. Aí ia levar a caixa lá. Pesado. Mas eu acho. É, a caixa é pros pequenos, né? É, pesado, vai na caixa. Então, Margarida, aqui, ó, aqui tem. Aqui, né? Então, acho que algumas dá pra botar aqui, né? As mais pequenininhas. É, mais pequenas. Ó, tem esse saco aqui. Ah, você achou uma muda de Bertalha linda. Isso. Esse limão dá também. Esse aqui ele murchou, mas ele tá pronto. Eu acho que ele vem, né? Esse que vai levar? O que, que é isso? É. Babosa? Eu achei que é babosa, mas acho que é mais uma tipo. Eu acho que é uma babosa sim, só que ela é espinhuda. Vamos levar, vai. Vamos levar. Não é nada. Não é? Não é nada aqui. É, o espinho mole, né? É, o espinho mole. Isso aqui é o peixinho. Punhal ali pra mim. Esse... pra cá vai levar? Piracá, pode pôr. Eu tenho um lá, mas eu quero levar mais. Então, mas aqui, daí o senhor tira ele e planta ele deitado. Ah, plantei deitado, né? Piracá, pra quem não conhece, é um anti-inflamatório natural. Então vai levar os dois ou vai levar um? É, posso levar... Qual que o senhor quer? Qual dos dois? Ou os dois? Os dois. Vamos levar os dois. Ele leva na mão. Porque... Aquele lá leva na mão, que tá muito pesado, né? Vamos levar isso aí também. Leva também. Mirão. Ixi, hoje vou ter trabalho lá, viu? Tem mais coisa esse pequena, não? Vai levar alguma? É, o bálsamo eu tenho lá em casa, não precisa. O bálsamo eu sempre tenho e nunca uso o bálsamo. Esse aí eu posso levar na mão, Margarida. Esse aqui tem até alcinha aí, ó. É, esse tá fácil de eu levar. É que eu tirei dali. Agora eu vou ser bem cavalheiro, vou deixar você carregar. Tá. Mas o povo tem que entender que eu tô filmando, né? Tem mais coisa aí, não, Margarida? Eu tô achando que tem, nós estamos esquecendo. Esqueci, ó. Chuchu, ah, tem aquele cactus enorme. Ah, é. Não, mas aquilo lá... Tem um chuchu ali dentro, né? Tem um chuchu dentro do cactus, é. Vai dar pra levar, sim, chuchu. Vai, eu acho que dá, sim. Isso aí, o chuchu, a gente pode colocar dentro de um saco ali. Sim. Nossa, vai ficar pesado, Margarida. Quem vai carregar é você, não sou eu, não. Se não aguentar, eu divulgo. Se a gente troca, você vem filmar aqui. Você aguenta mesmo? Ei, Margarida. Não pode buscar espinho na orelha, né? Vamos ver se tem espaço lá atrás do carro. Eu acho que cabe isso aí lá. Nossa, só isso aí já é o dia inteiro, né? Já é serviço, já. Nossa, ainda tem mais. Ah, é porque você já tinha trazido essas outras mudas. Olha lá. Pode enfiar aí em qualquer lugar. Ah, empurra pro fundo, Margarida. Porque daí a gente bota os vasos aqui na frente. Ó, isso, meu carro tá assim porque eu tirei um monte de coisa que tinha aí. Roupa, ferramenta. Aí, vamos botar essas aí? Vai colocar ali no chão? Coloca um plástico, ó. Vou colocar um plástico aqui, ó. Esse meu carro assim, no começo eles é tudo bonitinho. Depois ele fica tudo sujo mesmo. É, essas águas joga lá pra trás, isso. Vigiar a sacola.
É meia suja, Margarida, ai, porque quando eu uso bota, eu não coloco meia limpa na bota, né? Eu acho que... Será que ela cabe aí? É, acho que melhor aí. Lá no canto, um vasinho menor. Esse aí é limão. É aquele, aquele ali que você me falou, esse aqui é o que é, espalha igual bambu, né? Isso. Você chama do que? De framboesa? É, essa uma aqui é aquela... Eu não consigo falar o nome dessa morinha aqui, seu Chico. Blueberry, isso. Blackberry, esses nomes assim? Isso. Esses nomes assim? É. Ei, essa muda de figo, oh, essa muda de figo assim, parece que eu sonhei com ela, viu, Margarida? Não sonhou, ela já estava pronta. Já estava pronta esperando eu. Agora, acabou as coisas pequenas ou não? Agora tem, a pequena acabou, tem um vaso grande lá, se você tem ver. Só o vaso grande? Uhum. Mas o vaso grande acho que eu que tenho que carregar, Margarida, pera aí. Eu já dei o espaço para ele, ó. Eu acho que ele vai aqui atrás, ó. Vou ver se eu consigo colocar ele aqui atrás. Aí você filma aí, ó. Isso é que eu consigo? Consegue. Deixa eu ver se eu aguento com ele lá. Ai, se Margarida... eu aguentar, eu filmo o senhor. Não, eu não vou. Eu que não vou aguentar o povo xingando eu depois. Como que você fez isso com a mulherzinha, metade do seu tamanho? Deixa ele carregar. Aí eu não sei filmar. Não, se você quiser filmar, eu... Eu carrego. Porque isso aí é desajeitado. Não tá. Não tá pior? Opa, não pode quebrar. Não tá pesado. Mas se... não tá? Tá não. Ah, então. Eu acho que até chegar em casa ele vai quebrar. Tem até um bichinho vermelhinho junto. Deixa vir. Deixa vir que é a Joaninha da sorte. Será que pra colocar lá você coloca sozinha? Não, mas se quebrar não tem problema, Margarida. Eu planto a parte que quebrou, entendeu? Ei, Margarida. Falou que dava e deu mesmo. Agora, pra ele não quebrar, tinha que amarrar ele, né? Colocar outra carinha. Depois, não, depois eu desço o banco lá. Tá joia. Margarida, é, muito obrigado. Obrigado, senhor. Quanto que eu tô pago pra você? Planta lá, e a hora que eu não tiver, o senhor me arruma mudinha. De jeito nenhum. Não, senhora, eu encomendei pra você essas mudas. Eu não sei qual. Não, mas então eu tô sem o dinheiro vivo agora aqui, mas depois eu vou te pagar. Então, já que você não quer fazer preço, né? Então, o que eu achar que é justo? É no coração do senhor. Tá bom, tá bom. Tá bom? Tá joia. Não, sério mesmo. Eu te trago outro dia aqui. Eu não tô te devendo nada, não, né? Não, pra mim outros dias, não, né? Nossa, você trouxe aqui na horta o dinheiro? Aquilo... É, coisas, tá acho certo. Que eu trouxe, sim. Margarida, então é isso. Boa sorte nessa nova etapa da sua vida, né? É... E lembrando que a Margarida está com um canal. É Margarida e sua horta? Como que... É. A gente vai botar o link aqui para as pessoas verem, né? Eu não tenho certeza, mas acho que é Margarida e sua horta. E sua horta. Quem que está ajudando a fazer o canal, Margarida? É a Bruna, minha filha. Bruna, sua filha. É. Só que ela não mora aqui, ela só vem mais pro fim de semana, é isso? Ela fica uns dias aqui, aí vai para lá, porque ela ajuda o sogro dela também, né? Sei. Tem uma chácara lá, ela não pode ficar para cá. Sei. Aí... Mas ela mexe com roça lá também, não? Não, lá não é sem roça, lá é o... A chácara, né? Eles cuidam da chácara, tem que limpar, cuidar das flores. Faxina, é, jardinagem. E aí ela vai lá para dar, tem bastante cachorro, tem que cuidar. Uhum. E o sogro dela também não é muito bom de saúde, né? Sim. Aí ela dá uma força lá. Legal, ó, eu quero dar os parabéns pra Bruna, que eu assisti uns dois vídeos só, mas ela tá filmando muito bem. Muito joia. O canal de vocês, eu tenho certeza que já tá sendo um sucesso, né? As pessoas já estão se inscrevendo bastante, vai se inscrever mais ainda agora. Se Deus quiser. Que a gente tá divulgando, tá bom? Tá bom, Deus abençoe o senhor, seu Chico. Opa, Deus abençoe nós tudo. Bastante saúde pro senhor. Opa, e tá dando. E que as plantinhas lá aumentam. Aumente muito, né? E que a hora que você precisar vai ter muda lá pra você também. Eu vou aparecer lá, seu Chico. Tá bom. Um dia pra mas um dia a gente podia convidar. É que tá, esses negócios de Covid aí fica complicado, né? É, isso aí. Eu tô pensando de convidar. Queria convidar a turma, porque o meu canal vai fazer 1 milhão de inscritos. Acho que daqui um mês ou dois, né? Então eu queria convidar as pessoas, né, os amigos, para fazer uma festa, mas... Tem que esperar agora. Deus quiser, vai passar. Vai, mas vai ter que esperar um pouquinho, não vai ser agora, né? Não espera. Mas um dia eu queria que você fosse na minha casa lá, Margarida. Não, mas deixa passar essas... Para ver o meu sofrimento lá, com aquela terra ruim lá.
Margarida, obrigado então. Nada, obrigado, senhor. Até a próxima, Deus, viu? Deus, até a próxima. E eu acho que você devia fazer o licor de figo, viu? Eu vou tentar. Eu acho que você... Sabe por que é legal o licor de figo? Porque ele não estraga. Você deixa as garrafinhas lá e ele fica um ano, dois anos, três anos, ele não estraga. Eu vou tentar fazer. Porque as verduras, se você não vender naquele dia, dois dias depois já não dá mais, né? Tem verdura que é de tarde, né? Já não, já não presta mais, é. Então, é isso aí. Margarida, é bom que lá, sei, se Deus quiser, né? Deus sabe o que faz. É isso aí, é. Nós Deus manda e nós... Pegar na mão dele. Isso aí. Obrigado, então. De nada, obrigado, Deus. Tchau. Tchau.